A minha pesquisa, ela começou com o que eu encontrei sobre matérias nos jornais, coisas assim muito soltas, muito dispersas, mas na minha cabeça eu já pensava, e se tudo isso tiver relacionado de alguma forma? E se essa imprensa está tendo alguma função que na verdade está integrada? Se ela tem alguma opinião, se ela está tentando divulgar alguma ideia? E aí comecei a trabalhar em cima dos jornais, sobretudo, nesse primeiro momento. E encontrei que realmente tinham muitas matérias sobre, elas pareciam muito soltas, mas na verdade todas elas falavam sobre o mesmo tema, abordavam sobre uma mesma perspectiva. E acabei me interessando por esse tema e fui desenvolvendo, sobretudo em cima dos jornais. E aí descobri que nesses temas que os jornais abordavam, tinham muitas opiniões de políticos da época. Então também recorri ao Senado e à Câmara e procurei o que esses deputados, esses senadores estavam discutindo politicamente, quais eram as ideias políticas que eles tinham, o que eles estavam defendendo e como é que isso se relacionava com a questão indígena no Brasil, propriamente dita. Foi assim que eu comecei a minha pesquisa e estou desenvolvendo até agora. Num segundo momento, e aí já pensando para minha nova pesquisa, que tem tudo a ver com essa primeira, eu estou pensando em trabalhar com as peças publicitárias que a ditadura desenvolveu com relação ao indígena e a questão da Amazônia. E aí, como é que a indígena estava se portando diante desses índios? O que ela pensava para esses índios? O que a ditadura está querendo fazer com eles? Vai integrar eles à sociedade? Vai deixar eles à margem? Vai reprimir eles? Então, eu comecei a pesquisar como é que essas peças publicitárias abordavam uma perspectiva do índio que é muito específica desse momento. E aí, se ela é uma perspectiva que vai trabalhar em diálogo com a integração do índio, com o cuidado com o índio, com a proteção ao índio, ou por outro lado, se é na verdade uma propaganda que não está nem aí com ele, está preocupado propriamente dito com as terras que ele habita, com o que pode ser explorado por ali.